TVL TV Box funciona? Será que a TVL TV Box é confiável? Eu vou te falar tudo sobre a TVL TV Box. Muita gente tem perguntado e eu resolvi fazer mais um vídeo falando sobre ela. E sim, né? Como é que tá? Tu continua pagando TV por assinatura? Bom, então fica comigo até o final do vídeo que eu tenho informações relevantes aqui para te passar, mas também um alerta, tá? E eu já tô te deixando então o site oficial da TVL TV Box na descrição desse vídeo, mas deixa eu te falar, muita coisa vem mudando, né? E a TVL TV Box veio aí com uma proposta ótima de você pagar apenas uma vez para assistir TV. Tu não tá cansado de pagar TV todos os meses, sem contar quando tu fica sem sinal? Quanto tempo tu já ficou sem sinal? É, eu me lembro que no tempo que eu pagava TV por assinatura, eu já cheguei a ficar 4 dias sem sinal e com criança pequena chorando em volta. Isso é horrível, né? Com a TVL TV Box, tu não vai ter esse problema. E outra coisa, nem problema de bloqueios, tá? Porque tem um sistema que não deixa ser bloqueado. Então, a TVL TV Box vai te dar aí todas aquelas séries e filmes que tu imaginar que tá em alta, né? Que todo mundo gosta, que todo mundo comenta, tem na TVL TV Box. Lançamentos o mais rápido possível, já vem vindo. Filmes antigos, filmes novos, né? Como eu disse, lançamentos. Aquele futebol que tu gosta de assistir, que muitas vezes não passa na TV, na TVL TV Box tu vai ter desenhos animados, animes, novelas. Né? A mulherada aí também às vezes gosta de ver novelas antigas, novelas atuais, todos aqueles canais normais que a gente vê por aí, que não dá para estar tá falando o nome por causa do vídeo, né? Sai do ar, direitos autorais, toda aquela programação que tu já gosta, mas é aquela coisa diferenciada, como esporte, como filme, como aquele canal adulto que tu quer dar uma namorada e assistir quando as crianças já foram dormir, tudo na TVL TV Box tem. Chega na tua casa, tá? O cabo, o HDMI, o conversor, apenas colocar então uma pilha, né, no aparelho e você vai poder transformar aí a sua TV em Smart TV. Sim, todas essas séries de filme, esporte da melhor qualidade, aquele futebol, aquelas novelas, aqueles desenhos, tudo que tu imaginar. Na TVL TV Box você vai ter, e pagando uma vez por isso. Já pensou não precisar pagar todos os meses para assistir TV com uma programação atualizada? Toda a vida atualizada? É muito simples, tá? É simples de instalar. É realmente aí a TVL TV Box funciona, é totalmente confiável. Mas lembra no início do vídeo que eu realmente preciso te dar um alerta que o que que anda acontecendo? Como o sucesso da TVL TV Box é tão grande, né? É, tem muita gente aí falando, já tá na mídia, né? Eles não querem, mas a TVL TV Box está tomando conta. Sites enganosos começam a divulgar como se fosse a oficial e não é. Aí tu tem que tomar cuidado, tá? Só adquira a TVL TV Box, essa que tu não tem perigo de bloqueio, que tu não vai ficar sem sinal, que tá aqui na descrição oficial e no primeiro comentário fixado. Até mais!